Veja os sinais de que a calopsita está com ácaros. Os sintomas de uma calopsita com ácaros incluem coceira excessiva, queda ou quebra de penas, alterações na pele e no bico, como crostas e descamação, fraqueza, mudanças no comportamento, como irritabilidade e apatia. A ave pode ficar com as penas sem brilho. O que fazer? Mantenha a gaiola limpa, isole a ave de outros pássaros. Se possível, procure um veterinário para indicar o tratamento.